You too have, you have to find a way to be next to you. Yes, wonderful. Well, behind me so I can, you know, so I can like her. Like that's she, not possible in Simandar City, but maybe. So are you enjoying Simandar City? Who? You. No, I I'm not. I'm here. I'm still here. Oh, you didn't go to Simandar. Oh. No, the doctor that let me, didn't let me go. Ele tá perguntando se eu tô na Simandar City e eu disse... É, tô vendo. Eu não, nunca fui. Eu acho que não pode ter vela. Oi, querida, tudo bom? Oi, pessoal. Oi, Denise. Olá, Denise. Todo mundo chegou cedo hoje? É, chegando cedo. Saudade, saudade. Faltou semana passada. Tá faltando ainda, o pessoal chega já. Oi, hi, Shuda. Hey, Denise. Jay Satchidana. Yeah. Jay Satchidana. Yeah, right. We all got too early, and I said we missed last time, so we came early to catch up. Well, this is your meeting time, so you can do your chat time, and until we got another 10 minutes or so. Yeah. Hmm? Okay. Eliane, essa é a nossa horinha de a gente pode conversar, o que a gente está fazendo, né? Our chatting time. Oh, how nice! Look at that. Yeah, 10 minutes ainda para a gente ficar conversando entre nós. É. This is green. Tá na página 46, né, Denise? This is green for Brazil. Oh! Yellow on the back. É, Brasil está precisando de luz. Então mesmo, né, Marlucinha? Como estamos? O negócio tá sério. Eu ainda vou agora para a zona de risco de Zika. Ah, é, the Northeast, né? O Nordeste, né? É, e a praia, tá lá uma... Compra off. É uma epidemia. Off Kids é muito bom. É. O negócio tá sério lá. É, o meu irmão ia... Olha, chegou uma verdadeira... Acho 46, sim. Pública. Tem uma senhora dando hospitais no Rio de Janeiro faliram. As grávidas todas tiveram bebês no chão e não tinha hospital. Pra... É mesmo? Nossa Senhora. Mas a situação tem maca. Tá... Não tinha uma maca para botar a parturiente para ter o bebê. Que isso. É uma calamidade. E a machite, como disse. O pior é que é isso aí, né? Viavastite, mas a dó, né? Acho que é a compaixão que ele fala, né? Que não tem muito. A foto é dantesca, você olhar a foto. Sabe? O Brasil inteiro, a saúde pública falando. Meu marido fala que foi construído todo um sistema para não funcionar. Eles são muito... Aquela questão de mais médicos, da realidade, era uma fachada. Né? Imagina, médico cubano, as nossas enfermeiras têm melhor formação que esse pessoal que veio de Cuba. Que isso? Não, o pior de tudo é que 20% dos recursos da saúde ficaram no Brasil e 80% foi para Cuba. Não é brincadeira, não. Marlu está contando. Na realidade, o objetivo de Dilma era fazer a revolução bolivariana. O assunto dela era esse. Por isso que ela se aliou a Cuba, a Venezuela, esse povo falido, né? Mas é uma coisa, parece que é uma... Aí se acredita mesmo que a pessoa inteligente, no século XXI, não acredita em mercado, sabe? Ainda é comunista. E é realmente... só pode ser karma. Pode ser... Eu digo muito. Digo um cara que diz assim, aos 20 anos, quem não é comunista não tem coração. Aos 40, quem permanece não tem cabeça. Helena, quem vai primeiro? Eu ou você? Mas olha, eu só tenho até a página 50. Quer que eu vá primeiro? E aí... Tem mais que 50? Não, eu
Eu acho que tem, ele falou que tem um livro inteiro, eu imprimi até 50. Ah, então faz primeiro, porque eu tô vendo aqui, eu tenho 54, 55, 56, eu vou pra frente, pode deixar. Eu tenho, porque vocês fizeram bastante semana passada, né? Nossa, eu fiquei... Não, mas esse já tá terminado faz tempo. Eu vou entrar no meu celular para chamar o pessoal, que todo dia eu chamo. Um momentinho, porque eu chamo pelo WhatsApp. Isso aí. Helena, se você baixar, deixa eu ver o nome. Da Davani, December 2013, parte 1, 2, 3, revisado. Tá completo. Não, eu tenho, mas eu vou imprimindo, porque eu prefiro no papel, sabe? Ah, se imprime! Eu imprimo, porque eu gosto de escrever alguma coisa, né? E aí, alguma nota que eu faço, é fácil. Não sei. Não, eu adoro o iPad mesmo, sabe? Eu ponho no iPad e se eu quero fazer anotação, tem um app que chama Notability, que eu escrevo em cima do PDF, eu ponho notinha, porque eu também gosto de riscar livro, então eu faço tudo isso, mas no iPad. Porque para enxergar melhor, eu já ponho a letra grande, entendeu? Eu tenho que ir nessa aula, eu fui hoje na aula, eu vou na aula de computador, né? Então hoje eu tive aula. Então, hoje eu tava no telefone, eu peguei o telefone, que tem tanta coisa que eu não sei, né? Você tem tablet? Você tem tablet? Tablet é o meu, o iPad? É isso? Tem, mas não uso, não. Ele, para você que vai ter um uso de Face, de e-mail e de leitura, é o melhor, é o iPad do que computador. Que aí você tem esse app, o Notability, que você risca tudo, você tem o e-books, que você pega os livros, aí você põe a letra do tamanho que você quer, é muito legal. E o fundo, você põe para não fazer muito muita luz nos seus olhos, vale a pena, passa a usar que você vai ver só. E é, como é que é o nome, então? Deixa eu escrever aqui. Notability. Notability. Esse app é maravilhoso. E é que é Notability mesmo? Marnus curiosa. Notability é um app que tem, eu sei que tem no iPad. Deve ter para Android também, para quem tem tablet de Android. Ele é maravilhoso, porque ele é que nem, sabe aqueles cadernos que a gente tinha antigamente, que tem várias cores, e você põe cada assunto numa cor, entendeu? E você leva para ele... os PDFs, você faz anotação, você põe fotografia, você grava uma conversa. É maravilhoso, vale a pena aprender esse app. Uhum. E como você... levar livros pro e-books, porque aí você lê com letra grande, entendeu? E aí você põe o dedo lá, ótimo. Na palavra. Você põe todas as apostilhas. Põe tudo! E você separa por Dadavani, por livro, como você quiser. Muito legal! É, né? Nunca tinha ouvido falar. Ele é, olha, é maravilhoso. Eu uso muito, é, né? É coisa recente, é? É lançamento mais recente? Mais ou menos, viu? Não, mais ou menos, Marlúcia. Acho que o Notability já tem um tempinho. É maravilhoso. Você pega nesse iStore? É isso, na App Store. Ah, tá. E aí você baixa. Eu não sei se ele é de graça ou se ele tem um custo. É pago, mas ele vale cada centavo, entendeu? Porque, meu, você usa muito. Eu uso muito. Eu uso para reunião de trabalho, que eu vou fazendo as anotações, eu gravo o que a pessoa está falando. Eu uso para os cursos, então, cada cor eu tenho um curso X. E aí eu tiro foto do quadro, eu faço meus rabiscos, eu jogo. Fica tudo lá, assim, entendeu? Muito melhor que caderno. É um caderno plus. Eu juro que eu não estou ganhando comissão. Faz cobre. Oi? Não é comissão. Não, vou cobrar nada, nem sei quem faz. Só eu uso muito, é muito interessante. Muito. E ajuda a gente, sabe? Livro fica muito pesado, eu tô velhinha já. Livro é pesado, eu leio uns livros grossos. E daí no iPad fica tudo levinho. Você põe uma almofada na barriga. Eu tô entrei aqui, tem Notability, Notability Free, Notability Take Notes Drawing. É o terceiro? É um caderninho azul. Deixa eu entrar aqui que eu te digo já. Porque tem três. Quando eu entrei no Apple Store, tem Notability, Notability Free,
Notability, take notes. Deve ser desse. Eu acho que é só o Notability. O primeiro? Notability, achei. É. O free, ele é. Ele deve ser para você experimentar. Uhum. Ele é esse azulzinho com lápis e um clips, parece. Certo, certo. É 99 centavos só? O quê? 99 centavos? É, acho que é isso. É, não, vale cada centavo. Se cobrasse 14 dólares, eu tava pagando. É muito bom. Eu vou ver. Nossa, abafou aqui. Não conheço esse. É o mesmo. Take notes, drawing, advanced notebook, taking notes, scratch, sketch. Não, só Notability. Quando nossa, você usa o tablet, liga aí. Vai funcionando. Zé, tá você não tá ligado o teu fone de ouvido e tá dando um eco. Tá ligado meu fone de ouvido. Oi, tudo bom? Tudo bom, pessoal. Okay, so let us just begin. Who is beginning with me today in translation? Elena or Denise? First Elena? Yes, first Elena. And then, okay, Jai Sachidana. So we begin this 21st session of understanding Vyavasthit. Então nós vamos começar a continuar com a 52ª sessão, entendendo sobre Vyavasthit. And before we begin the satsanga, let us have the three mantra. Who would volunteer today? Elaine, would you like to do it? Elaine, você gostaria de ler a satsanga, a three mantra? Okay. Can you hear me? Yes, we can hear you just fine, my dear. Mm-hmm. Namo Vidraga, Namo Arihantaram, Namo Siddharam, Namo Ayariyaram, Namo Asayaram, Namo Luisawa Sahuram Eso Pancha Namukaro Tawa Pah
Vavanasana Mangalaram Chasavetim Paramama Vainundaram Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namah Shivaya Jai Sachidananda Jai Sachidananda Jai Sachidananda Jai Sachidanand, that was, thank you, the beautifully rendered Trimantra of our Dada Shri. Jai Sachidanand. Jai Sachidanand, foi muito linda a Trimantra do Dada Shri. Elena, let us adjust your volume a little bit. My volume. Okay, do you know how to adjust it? So you see at the bottom, you see the microphone. And to the right of the bottom, to the microphone sign, there is an arrow, right? Uh-huh, yes. Click on that arrow. Okay, microphone speaker. No, microphone. Just go to audio options. Okay. And then you will see test computer audio. Mm-hmm. And when you check on test computer audio, bring your not the speaker, but the microphone input volume all the way to the right, maybe around 9 position. Like that? Yeah, that's good. Say something. Yes, this is that okay? Yeah, that's much better. And don't say automatically adjust microphone, so uncheck that one, okay? There should be nothing on the box which says automatically adjust microphone settings, you know? Okay, no, there's nothing. Okay, so it's around 8 or 9 position on the right, right? Yeah, it's on the right. Okay, good. All right, just close that box, and we are ready to go, huh? Okay, you're ready to go. The highest namaskars to the Paramatma, the Absolute Self within each one of you. From Elena and Shuddha, please accept our namaskars. Yeah, saudações para todos vocês. Before we begin, let us just do a small heartfelt prayer for the dad of Elaine, who has passed away recently. Antes de começar, nós vamos fazer uma breve oração para o pai da Elaine, que faleceu. And so we say that he, the Amapura, wherever he is, may he attain the knowledge that liberates him. É, que ele é uma pura onde que ele esteja, que ele obtenha o conhecimento para liberá-lo. May he attain that energy which keeps him free from karma effects. Para ele ficar sem o efeito da karma. And from Elaine's perspective, any mistakes that Elaine can see, Elaine is asking for forgiveness. E pro seu lado, Elaine, qualquer erro que você possa ver, que você peça perdão por esses erros. And Elaine is also conveying through all of us that she is fine. She's fine. Yeah, e Elaine está dizendo a todos nós que ela realmente está bem. Ela está bem. Okay, Jai Satchidananda. Jai Satchidananda. So we begin. We will begin with our reading of this chapter on that is when one passes the knowledge of Vyavasthit. Então nós vamos começar com a leitura sobre o conhecimento, transfere o conhecimento de Vyavasthit. So, página 46. Okay, so we go there and we begin reading it. Vamos começar a ler. I will read the whole subheading chapter all the way to the next heading, okay? Because it's an example. And I will read everything except the last paragraph.
Então, ele está dizendo que ele vai ler tudo até o último parágrafo. Ele vai parar no último parágrafo. So, first I will read it in English and then Helena, you read it in Portuguese, okay? Então, ele vai ler tudo em inglês e depois eu vou ler em português. That is when one passes the knowledge of Vyavasthita. Now, the she says, one man was asking me to explain to him the law of Vyavasthita. And I told him, say five of you are going somewhere by car and someone grabs you by the ear. By the ear means forcefully and says, and forces you out of the car. And even then it feels inside, oh ho, this guy is not throwing me out. It is Vyavasthita that is doing so. Now he may have told you to sit down and then he tells you, Chandubhai, get out of the car. Now Gnan should immediately present for you, Y capital, that Vyavasthita is telling him, meaning file one, to get out. Who is to blame? Who is to blame in all of this? The questioner says, we should blame Vyavasthita. Vyavasthita is telling him to get out. Radhashri says, Vyavasthita is telling him, file one, Chandubhai, to get out. And after going a small distance, someone will say, no, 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 let it go. Then one of the passengers will say, no, I cannot go like this. So then he will tell Chandubhai, come on, come on. The driver will say, Chandubhai, come on, come on back inside the car now. So Chandubhai should understand, while number one should understand, Vyavasthita is calling me back. And when Vyavasthita calls you back, you should sit in the car as per Vyavasthita. And after traveling about one furlong, which is 1/8 of a mile, comes across another acquaintance who says, and he's the owner of the car, and he tells you, I tell you what, Chandubhai, come out of the car. At that time, Chandubhai should understand that Vyavasthita is making him get out of the car. And at that time, a look of disgust on the face should not be there. Why should the face look spoiled when Vyavasthita is getting you out of the car? So then you should get out of the car. Then as you're going down the road, the man's acquaintance will says, no, I won't be able to come to with you. So there is space in the car. So then Chandubhai is told again, Chandubhai, come back. Now understand that Vyavasthita is doing, once again calling me, meaning file one, back. And when it happens 9 times like this, that means you have passed the examination of Dada and the exam of Vitarakta, which is a state where there is no attachment or abhorrence at all. The mind will not spoil even when this happens 9 times. This is the Vyavasthita, Tadashri says, that I have given to all of you. I have given you, this is the Vyavasthita that I have given to all of you. This is how beautiful this knowledge of Vyavasthita is. No man is doing all this. No man has the capacity to do all this. Only Vyavasthita does all of this. And one will unnecessarily spoil his face and say with disgust, I don't want to go. You go. I'm not coming. You will lose sahajata. There should be an A after the J. You will lose, one will lose his sahajata, which is spontaneity and naturalness after being rejected 2 to 4 times. Now the questioner is asking, oh, he'll say, what do you think I am? Am I a dog? You keep throwing me out. And the other, she says, so, yes, so Vyavasthita is doing it and people believe that the other person is doing it. He is just a nimit. It's a nimit means an apparent doer, an instrumental doer in the unfolding of karma. So one should not bite or blame or accuse the nimit like this. Now the questioner is asking, but with this example, Dada, you gave a wonderful explanation of Vyavasthita. And Dada Shri says, even if he removes you from the car 9 times, Vyavasthita is removing me. He is not.
what is in his control? What is he going to do when the poor man lacks the independent energy to go and release his bowels at will? How is he going to remove you from the car? He may even die if later ahead, he is in an accident. So I have set the rule of 9 times, you see. I have said that if he maintains composure, equanimity, 9 times like that, then I will know that he has passed in my gnan. He is complete in my gnan. One can maintain patience generally for 2 to 4 times, but you still will see a change in expression on his face. To sit in the car 9 times and be told to get out of the car 9 times and to not forget the knowledge of Vyavasthit, that is our gnan. Vyavasthit makes him sit in the car and Vyavasthit makes him get out. And the questioner says, the gnan becomes perfect, Dada. And Dada Shri replies, it is of worth only when it is like that. Such is this vignan, the science. Rag, dvesh, attachment, abhorrence, does not happen. Constant vitaragata, a state of absolute freedom from attachment or abhorrence, prevails. And because of Vyavasthit, one can maintain sanyam. Sanyam means no kashais, zero anger, zero pride, zero deceit, zero greed. With the help of Vyavasthit and the awareness of the self, one can maintain complete sanyam. Do you understand? Okay, and I'm going to not read the last one right now. I'll let you read so far. Huh? Okay. So, quando alguém passa, transfere o conhecimento de Vyavasthit. Um homem me pediu para explicar a ele a lei de Vyavasthit. Eu disse a ele, vamos dizer que 5 de vocês vão a algum lugar de carro. E alguém pega você pelas orelhas e o força a sair do carro. E, mesmo assim, você sente, este cara não está me jogando para fora. É o Vyavasthit que está. Ele poderia ter lhe pedido para sentar. E então, ele diz, Chandubai, saia do carro. O Gnan deve imediatamente alertar você que Vyavasthit está dizendo a ele para sair. Quem é o culpado? Então, a pessoa que faz a pergunta. Devemos culpar Vyavasthit. Vyavasthit está dizendo para ele sair. E o Dada Shri responde. Vyavasthit está dizendo para ele sair. Após uma pequena distância, alguém diz. Não. Deixe para lá. Então, um dos passageiros irá dizer. Não, eu não posso seguir dessa forma. Então, ele irá dizer a Chandubai, venha, volte. E Chandubai deve entender, Vyavasthit está me chamando de volta. E quando Vyavasthit me chamar de volta, você deve sentar no banco do carro, conforme Vyavasthit. Após viajar uns 200 metros, acontece algo e o motorista do carro lhe diz, Chandubai, saia do carro. Nesta hora, Chandubai deve entender que Vyavasthit está fazendo ele sair do carro. Nesta hora, não deve haver um olhar de desgosto na sua face, porque a sua face deve parecer aborrecida quando é Vyavasthit que está fazendo você sair do carro. Então, saia do carro. Você está andando na estrada e um conhecido do motorista diz, não, eu não poderia seguir com você. Então, você novamente é chamado para entrar no carro. Chandubai, volte. Enquanto entenda que Vyavasthit novamente está me chamando. Quando isso acontecer 9 vezes, isso significa que você passou no teste do Dada, o exame do Vitaragada, a ausência total de apego e aversão. A mente não irá se aborrecer, mesmo se isso acontecer 9 vezes. Esta é a Vyavasthit, e eu entrego a você. Isto é o quanto o conhecimento de Vyavasthit é bonito.
Nenhum homem está fazendo nada. Apenas Vyavasthi faz tudo isso. E o ser fala desnecessariamente com desgosto. Eu não quero ir. Vá você. O ser irá perder sua sarracha, espontaneidade e naturalidade após ser rejeitado duas ou três vezes. Então, a pessoa faz a pergunta. Oh, ele irá dizer, o que você acha que eu sou? Eu sou um cachorro? Você continua me jogando fora? Aí o Dadashiri responde, sim, então Vyavasthi faz isso e as pessoas acreditam que outras pessoas estão fazendo isso. Ele é apenas um nimit, um fazedor aparente, um fazedor que é um instrumento para a descarga de karma. O ser não deve cair nessa, culpar, acusar ele desta maneira. Então, a pessoa que faz a pergunta, mas nesse exemplo, você nos deu uma explicação maravilhosa sobre Vyavasthi. Aí o Dadashiri fala, mesmo que ele te retire do carro 9 vezes, não é ele que está retirando, é o Vyavasthi. O que está no controle dele? O que está no controle dele? O que ele deve fazer? Este pobre homem não tem energia independente, suficiente, nem para ir no banheiro por sua própria vontade. Como ele irá removê-lo do carro? Ele pode até morrer se depois, um pouco mais na frente, ele tiver um acidente. Eu disse a regra das 9 vezes. Eu disse que se ele mantiver sua compostura 9 vezes, então eu saberei que ele foi aprovado no meu Gnana. Ele está completo no meu Gnana. Alguém pode manter a paciência 2 ou 3 vezes, mas você ainda verá uma mudança na expressão da sua face. Para sentar no carro 9 vezes e se mantendo sair e ser mandado sair 9 vezes, e não se esquecer do conhecimento de Vyavasthi, este é o nosso Gnana. Vyavasthi faz ele se sentir e faz ele sair do carro. Não, faz ele se sentar e ele sair do carro. Então, a pergunta, o Gnana se torna perfeito. Ok, so this is, it might seem that this is easy to understand. Parece que isso é fácil se entendido. But what we have here is the final test of our enlightenment. Mas o que nós temos aqui é o nosso teste final para a nossa iluminação. The one who is enlightened. Aquele que está iluminado. The one who is self-realized, one who has realized the self, one who has known the self. É auto-realização, que tem auto-realização. Is beyond such obstructions. You see? É, ele está além de tais obstruções. So, it's if you really look at it and read it again and again, this paragraph, you will find. Se você ler várias vezes esse parágrafo, você vai encontrar. You will find that the Gnani Purusha is saying that it is Chandubai, it is Elena, it is Elaine, it is Denise who has to have the understanding that Vyavasthi is telling me to get out of the car, not this man or not the owner of the car, you see. Então, se você entender bem, você vai ver que é o Chandubai, é Elena, é Elaine. Somos nós que é. The process of acquiring. Just a minute, Shuda. É, somos nós, o Chandubai, que tem que ter a compreensão de Vyavasthi. De que foi Vyavasthi que nos pôs para dentro e para fora do carro. Obrigada. So there is one, there is the process of acquiring the understanding, and then there is the one who is aware of all of this, who is aware of what is going on, you see? Então, um tem que entender e aquela pessoa tem que ter awareness do que está passando com ele. So there are two. One is, you
when you say, who am I, then you will say, so I'm Apura. Now, you are the pure knower. Então, okay? Quando você diz quem é você, você diz, eu sou Amapura. Então, você é o verdadeiro sabedor disso, puro sabedor. So, you are the pure knower of what is happening to Helena. É você é o que está sabendo o que está acontecendo com a Helena. So, now, the old Helena, if she's told to get out, the first time she will quietly get out, second time she will be a little upset, the third time she will say, what the hell, you know? Então, por exemplo, a primeira vez a pessoa diz para eu sair, você vai bem. A segunda vez você faz uma carinha assim esquisita, mas na terceira você fala, poxa, mas o que está acontecendo aqui? And the fourth time she will say, I don't care, even if you touch my feet and beg me, I'm not entering your car, I will walk. É, então aí você, quando a pessoa te chama de volta, você fala, mesmo se você me pedir, por favor, mas eu não vou entrar no seu carro, eu prefiro caminhando. So that is the old Helena, or what we call the Helena with the old knowledge, you see? Helena então, with the old... Então, é que eu chamo de a Helena antiga, ou Helena com conhecimento antigo, velho conhecimento. And then there is the Helena who has woken up in the Gnanvidhi, and she's learning. Então, é Helena que acordou com conhecimento Gnanvidhi, que eu estou aprendendo, knowing what? She's learning the new knowledge. She is learning the new knowledge. Ah, eu tô aprendendo novo conhecimento. The new knowledge is... Tô aprendendo novo conhecimento. He is not doing it. The owner of the car is not doing it. Vyavasthit is doing it. E o novo conhecimento é esse. Ele não está fazendo isso. O dono do carro não está fazendo isso. Quem está fazendo isso é Vyavasthit. So this... Now, you do not have to do anything. You, the Amapura, don't have to do anything. É, você que é alma pura, você não tem que fazer nada. The Amapura, at the most... The one who has awakened in the Gnanvidhi, the one who says, Aso Amapura, the one who reads the Charanvidhi, that one might say, come on. The one might say to Helena, take it easy. He's not doing it. It is Vyavasthit. You see? Então, alma pura, o que você aprendeu com Charanvidhi vai dizer para você, Helena, não é ele que está fazendo isso, Helena. É Vyavasthit que está fazendo. So, in other words, so maybe Helena will say, yeah, right, I shouldn't be angry at the driver. And then, you know, the car goes a little bit and then the owner comes and he tells you to get out. First time is the driver who tells you to get out, you see. Então, a primeira vez, então, quem te mandou sair do carro foi o que estava dirigindo. Aí você saiu. E agora vem o dono do carro e diz para você sair de novo. So you see what happens second time then. So then Helena will say, oh, you know, usually if you are Helena is an Indian, if she were to be an Indian, she would say, oh, my karma. Se a Helena fosse indiana, eu dizia assim, meu karma. But we have much higher knowledge than my karma, you know? Mas nós temos conhecimento muito além deste que é meu karma, que tudo é meu karma. We have the exact knowledge of who is doing all this. We nós temos conhecimento exato de quem está fazendo isso. When you can see in light, when there is light, there is no darkness in any corner. So you see everything as it is. So there is no question left. Quando tem luz, não tem nenhuma escuridão em nenhuma esquina. Então, você está vendo o que está acontecendo. Não tem nenhuma pergunta. So, the one who used to say, I am Helena. Aquele que vai dizer, eu sou Helena. The one who used to say, I am Helena. Now, and used to get angry and upset. Oh, you know, what? You made me sit in the seventh seat in the minivan. I want to sit in the front. É, então, aquela pessoa que, Helena, que está respondendo, fica com raiva. Você mandou eu sentar lá atrás, no sétimo lugar, e eu quero sentar na frente. Yeah, so, you know, I mean,
nothing is right. The one for whom nothing was good enough, all of a sudden is now taking a 180 degree turn, and she is saying, nobody at fault. Vyavasthita is doing it. Vyavasthita is doing it. Então, quando isso acontece, quando você olha como uma alma pura, você diz que nada disso que está acontecendo é comigo. E você é alma pura. E o que está acontecendo é Vyavasthita. And in that, what is happening as you read this paragraph, as you read this heading, you will find that it is a process of right understanding arising and making the wrong understanding go away. That's all. So right understanding arising, keeping you higher, and wrong understanding going away. Então, quando você vê eles parar, você vê que o entendimento certo vai subindo e o entendimento errado vai descendo. So the first thing that happens is U capital understanding. Okay? What is it? The first thing that happens is, I have just typed it, U capital understanding. An understanding. Oh, U capital. Ah, sim. Ah, desculpe. O que está acontecendo é você, com letra maiúscula, que está entendendo que você é alma pura. Understanding that is associated with liberation. Understanding that liberates you is called U capital understanding. Ah, esse entendimento que liberta você se chama entendimento com letra maiúscula. An understanding that blocks or binds you is small u understanding, which is always at the level of intellect, okay? Então, o entendimento, quando é com a letra minúscula, é sempre na base do intelecto, e ele prende o seu entendimento. So if you just recognize in life, if you make any decision, if you make any kind of decision in life, and if it doesn't liberate you, then you know that it is a decision of intellect, not your decision. Então, se você faz alguma decisão na sua vida que você sabe que não liberta você, você tem que saber que esse é baseado no seu intelecto, esse entendimento do intelecto. And if you make a decision in life processes and you are not disturbed at all, nothing disturbs you, then you should know that it is coming from the source. It is happening naturally. Então, quando você tem algum entendimento que nada perturba você, então você sabe que você está vindo da sua fonte, que é o seu eu superior, sua alma pura. This example that Elena read, this whole example is profound. It is very deep. Esse exemplo todo que eu li foi muito profundo. You know, it is a chart. Dada talks about 9 times. 9 times. E o Dada fala que 9 vezes. 9 times you are nicely, please come, nicely welcomed. And then 9 times you are thrown out. It's 9 times, you see? Então, 9 vezes você sai tranquilo e 9 vezes você é jogado fora. Is that correct? Like 9 times you are... You're welcome with it. Nine times when you're welcomed, oh, come Elaine, I can't do without you. Come on in, come on, please. And then 9 times you're thrown out again. Come on, out, you see? Então, 9 vezes você chama você para entrar, no exemplo, no carro, com carinho, e 9 vezes com raiva manda você sair do carro. You see, when getting inside the car means situations of comfort, you see? É, a situação de conforto é quando você é convidada com carinho para entrar no carro. And when you are asked to get out of the car, then you are reminded of all you'll have to walk in the sun, etc., etc. So then it is a situation of discomfort, you see? É, então, quando você é mandado sair do carro, uma situação de desconforto para você, que você vai ter que andar no sol quente e tudo. Então, é desconfortável para você isso. Both are the accounts of karma of Elena, of Claudia, of Denise, Elaine, etc. It's not yours, not Amapura's account. Então, isso tudo faz parte do karma e não é parte da Amapura, de Elena, de Thais, de qualquer pessoa. You know, getting inside the car is the same thing as getting inside any situation that is pleasant, you see?
E quando você é convidado para entrar no carro, é como se você tivesse convidado para fazer alguma coisa que é prazeroso para você. It can also be equated with any this is a kind of a relative physical situation, but it could be a situation with a human being. You know, you're being with somebody, you like it, and then the same person says, I don't want you to get out. É a mesma situação, você está com a pessoa que você gosta, que gosta de você, e depois essa pessoa diz para você, ai, não quero mais você, saia daqui. Now, can you at that time, can this message come to you at that time when the person that you have cooked for and cared for and done everything for all of a sudden says, I don't want you, I want you to leave? Now, can you at that time have this understanding that it is not he that is doing it? It is scientific circumstantial evidences, you see? Então, por exemplo, uma pessoa que você viveu muito tempo, você cozinhou, você fez tudo para essa pessoa, e de uma hora para outra ele fala, não, não quero mais saber de você, eu quero me afastar de você. Você poderia sentir isso? Yeah, I see. And then a month or two later, he comes back in again. I am so sorry. Please forgive me. Blah, blah, blah. You know, this goes and talks like that. Depois de um mês, ele volta e diz, por favor, me perdoe, por favor, eu quero voltar para você. Blah, blah, blah. So at that time, you again give in and you say, okay, I'll come and say, okay, you can come in, stay with me, or I'll stay with you. But you see, the thing is that you are setting yourself for suffering because you are missed the knowledge that he is not doing it. He is, it is vyavasthit, it is scientific circumstantial evidences that are, that is doing it. Okay, he went too far. So when he comes back, you say yes, right? So you set yourself for... Yeah, you're setting yourself for more suffering because you are not in gnan. You should know that he is not doing it. He is not being nice to you. It is vyavasthit that is being nice to you, you see? Então, se ele volta e pede perdão para você e você o aceita de volta, você está setting up porque você não viu que não é ele que está fazendo. Se você vê como alma pura, é o vyavasthit que fez. Vyavasthit who did that, right? Yes, right. So, you see, on your next birthday, he forgets flowers for you. No seu aniversário, ele esquece de te dar flores. Then you know that you have to say it is vyavasthit that is making, it is not in your account to receive flowers today, it's vyavasthit that is doing it, he is not doing it. Então você vê que no seu aniversário não é para você no seu karma de você receber flores, então você vê que é o vyavasthit, você não fica chateada. So this is how you, and in fact, and then he'll be very sorry, I will never forget, and the next following year he sends you double the flowers, but still you'll say, no, you forgot that birthday of mine. You see, in other words, you keep on reminding him that he is the doer rather than vyavasthit is the doer. Mas aí se ele se depois ele se lembra, sabe, me desculpa, ele dá o dobro de flores para você. Ah, eu esqueci, aí você fala, não, você esqueceu no meu aniversário. E aí daí não tudo. Yeah. Now say something, my dear, because we keep on losing. I think it's just it's just your internet. That's all. It's just yeah. But otherwise, it's fine. And 95% is good. So that's good. All right. So everywhere, the most important thing here is you remember you don't have to understand this knowledge of vyavasthit. We are learning something new here. Okay. Uma coisa mais importante aqui é que você não tem que entender sobre vyavasthit. You don't have to understand about the knowledge of vyavasthit, is that correct? Yeah, you and I don't have to understand the knowledge of vyavasthit. A gente não tem que entender o conhecimento do vyavasthit. The one who wants to become free from suffering in this life. Aquele que quer ficar livre do sofrimento nessa vida. Suffering that comes automatically by becoming the doer, the suffering of pain and pleasure. Quando você se torna o fazedor. The one who is awakened has to understand this. So, aquele que está acordado tem que entender isso. So you understand, this is here we are Amapura, the one in the middle, this is Helena, Amapura. Aqui em cima é que está falando é alma pura e aqui embaixo é Helena. Helena, and in the one in the middle is the one who reads the Charanvidhi, I want moksha, I want freedom, and let me not hurt anyone, that one, you see, the one in the middle. Aquele que está no meio é o que está lendo o Charanvidhi. Yeah. He's reading Charanvidhi and what else?
The one who has awakened in the Gnanvidhi, you see? E que está criando as intenções de eu quero ser, eu sou alma pura, e fazendo as agnas. Ah, sim, tá, obrigada. The one. Yeah, so, because the Amapura does not need to follow five agnas, it's the one who... Amapura não tem que seguir as cinco agnas. It is the one who used to suffer so much because he believed that Helena, also Alcimira, you see, that's the one. Isso é aquela que é pensar, eu sou Helena, eu sou Alcimira, ela que tem que fazer. And that's the one who needs to understand this knowledge of the doer, who is the real doer. Essa é aquela que tem que entender que é verdadeiro fazedor. And you see, the Amapura can never be taken out, has to come inside the car or be thrown out of the car, you see. A Amapura nunca pode ser chamada para entrar no carro ou sair do carro. It is the one who believes that I am this body, that is the one who has still got the problem, you see. Aquele que acredita que eu sou o meu corpo, aquele que está com problema. Yeah, and so, you know, whatever happens to this body, que coisa que aconteça com esse corpo, your natural awareness is to protect this body, you see, this body of ours, this precious body of ours. Então você está sempre que a sua consciência está sempre querendo proteger esse corpo precioso que você tem. You do your best so that it remains in good shape. E você faz o melhor que você pode para que ele mantenha em boa forma. But the understanding day by day in Gnan. E o entendimento dia a dia do Gnan. Is that this body is under the absolute control of Vyavasthit. Está sob controle absoluto do Vyavasthit. Yeah. You see, at the end of the day, you know, if the body is sleepy and the body has forgotten to take some medicine, and the body will say, no, I'll take it tomorrow. And you have to say, no, come on, just take it. Por exemplo, o seu corpo, que no final da tarde está cansado, então fala, não vou tomar o remédio hoje, não. Estou muito cansada. Mas aí você que tem que lembrar, não, você tem que tomar o remédio. Just so. So there is a little awakened one. There is a definitely an awakened one who can make things better for the old. It's, in other words, it is a matter of light and darkness. Light and darkness. That's all. É sobre luz e escuro. Então você pode sempre ajudar essa parte sua. You can always help that part. Yeah. So the Amapura is always there with the full light, but something has to receive that full light and put it. Amapura sempre lá. Yeah. A alma pura tem luz própria e ela pode botar luz. But something has to really take that light and make it shine on the dark areas, you see, in the dark areas. Mas ela tem que botar essa luz nas áreas que estão escuras. Yeah. See, if at the end of the day, Helena is a little depressed and down and not feeling good and upset, you see? Isso é no final do dia. Helena está cansada, deprimida, cansada. At that time, you, the awakened one, nessa hora, você que tá acordado, have to kind of be there for Helena. Tem que estar lá para Helena. You know, because Helena will say, I don't want to talk to anyone, you see? Aí Helena, eu falo assim, eu não quero falar com ninguém. So then you from inside say, Helena, I'm there for you, I'm here. Aí você diz para Helena, eu estou aqui para você. And in this way you are waking up in the dimension of pure love, you know. Aí você está acordando numa dimensão de puro amor. You see, there is no love higher than the love that has its source from inside. Eu não tenho um amor maior do que aquele amor que a fonte dele é de dentro, vem de dentro dele. Yeah, it's
you are the ocean of love, and it is during these times that you need to be there for Helena or Claudia or Maria. Você é um oceano de amor, e nessa hora que você tem que estar presente para Cláudia, para Maria, para Eliane, para Helena. Somewhere else we find in the same paragraph we read. No mesmo parágrafo a gente vai ler. Some people are afraid of this Nimic, you see? Some people. Algumas pessoas têm medo desse Nimic. Some people are afraid of this Nimic. In other words, they, you know, this is a whole world of authority and control, human beings controlling other human beings. Do it as I say, otherwise. And so Dada is saying, just because he's the owner of the car and he's telling you of the car, but do you think he's doing it? He's not doing it. He does not have the independent energy to go to the bathroom even, you see? Mm-hmm. You know, you read that already. Yeah, eu já li, essa foi a parte que eu li, que conhece esse Nimic, que ele tem autoridade sobre você, mas essa pessoa, esse Nimic, não tem nem autoridade para ir para o banheiro por ele próprio. Yeah, he might say, tell you to get out, and then who knows, he might end up in an accident, you see? So. Ele pode dizer para você sair do carro, mas quem pode dizer que talvez ele tenha um acidente mais tarde? You want to pass in the Gnan of Dada, then the test is 9 times. Now, you don't have to be waiting for an example where somebody tells you to get in the car and get out 9 times. É, mas se você quer passar no exame de Nada, você tem que passar 9 vezes. Mas você não tem que esperar para uma coisa acontecer com você 9 vezes. But you know, you could try. You have a living example at home. At home, you have your file 2, 3, okay? Em casa você tem seu exemplo vivo, que é o file 2, o file 3. No, try. If you can win, we start winning. In this knowledge, se você começar a ganhar nesse conhecimento, every time your file 2 or 3 or 4 says something to you, and at that time, cada vez que o seu file 2, 3 ou 4 diz para você naquele minuto, the understanding remains within you that she or he is not doing it. O entendimento não é que ele está fazendo isso, mas via vasti. Yeah, start with that. And then, you know, you all have little you all have a little chart on the refrigerator, right? You know, for things to do, right? Vocês, todo mundo tem uma notinha que bota na sua geladeira, né? O que você tem que fazer. A list. Well, you know, make a tick. Give yourself a point for every. So say, if you have a doer, put an X where you said he's the doer. Então, toda vez que você disser que o Javastid que fez não foi ele, você marca para você na geladeira, aquela notinha, te dá um ponto. So, within a week or within a month, you will say that now slowly and slowly I, just because he says something from the other part of the home, in the third room, you know, you get upset sitting here in the kitchen, you see, that is your Javastid, he is not doing it. É, mas aí se ele está falando lá no outro, no quarto, fala alguma coisa, você é sentada na cozinha, está chateada, você tem que ver que não é ele que está fazendo, é Vyavasthiti. It is an exact test, because nobody else is bothered, but your ears are very sensitive. Anything he says, you immediately grab to it, you see. This is, you see. É porque você está muito, o seu ouvido é muito sensível, então, cada vez que ele fala alguma coisa, você segura, prende, ai, ele está falando isso, está falando isso. Ser muito sensível, ver coisa que ele faça. That is, ou ela. That is a sticky file, you see? That is a file that has got a lot of glue on it, you know? É, esse é um file que tem muita cola, é muito colado. Right, yeah. So, but no matter how sticky it is, here it is the knowledge of scientific circumstantial evidences. É, então, quanto mais cola tenha, não importa. O importante é você saber que tem evidências científicas circunstanciais. On one day of the week, he may be very nice to you, and then you should say, Vyavasthit is doing it. On another day of the week, he may not be so nice to you, and you should say, Vyavasthit is doing it, you see? Por exemplo, numa semana, ele pode ser muito bom para você ou ela, e aí você diz, Vyavasthit que está fazendo isso. Ou então, na outra semana, ou ele ou ela pode ser... By applying this knowledge of Vyavasthit, you will become... I'm sorry, I was still...
By applying this knowledge of Vyavastita, you will become free from desires. E você usando esse conhecimento Vyavastita, você vai ficar livre dos desejos. You will become free from any expectations. Você fica livre de qualquer expectativa. It is because you expect something to happen. That is why you are never satisfied. É porque você espera alguma coisa acontecer, por isso você nunca está satisfeita. It's a very beautiful sentence. Vyavastita is making you come down, and Vyavastita is putting you inside the car. In other words, one is bringing you down, one is lifting you up. You see, Vyavastita is doing it. E o Vyavastita faz as duas partes. Bota você no carro e tira você do carro. É sempre o Vyavastita. This is exactly how our Vignan or science is. And it is, if you understand it in precision, then it is going to work for you. It's not going to work if you just think, oh, I know, it's scientific circumstantial evidence. But, you know. Você realmente tem que entender o que está acontecendo. Porque se você não entender, você vai dizer, ah, eu sei, é evidência científica circunstancial. Mas você realmente tem que entender isso. If you make a face, say it's scientific circumstantial evidence, close the door and don't talk to him, you are not understanding Vyavastita. Se você falar, ah, é evidência científica circunstancial, e faz uma cara feia, fecha a porta nele, você não está entendendo nada. Yeah, it's very beautiful test here, really. É teste bonito, realmente. Mahatmas will not be tested 9 times, I don't think. Okay. Eu não acho que os Mahatmas vão ser testados 9 vezes. The 9 times is too much, but the Gnani says if you pass, then you will become a Gnani, you see? Ele diz que 9 é muito, mas se você passar, você vai realmente... But we have all been through these kind of situations in life, you know? Nós todos temos esse tipo de circunstância na vida, não é? You know, we say from the morning till the evening, nothing goes right, you know. Por exemplo, de manhã à noite, nada dá certo. Yeah, so, you know, but here, Denise has a question. Yes, or says something. Yeah, Denise? Yes, I have a question. And the first question you answered, it's we have to. We can only see up to your. We can only see this much of your guest. Okay, thank you, my dear. Okay, and the first question I had you answered. It's to feel calm with bad things. You realized that. That was Vyavastita. A primeira pergunta que eu tinha, ele já respondeu, né? Que é, você tem que se manter calmo. Quando acontece alguma coisa ruim, você realiza que é Vyavastita e aquilo não te afeta. Mas eu tenho uma outra pergunta. I have another question. That is, you told about 3 entities. The pure soul, the Shandubai, the fire one, and the middle one. Yeah? Yes. Ele falou, eu estou perguntando porque eu entendi que ele falou de 3 entidades, da alma pura, do Shandubai, do arquivo 1, e de uma entidade no meio que é como é aquela que faz a intenção. The middle one is that do the intentions, that try to awake the Shandubai. Is that? The balance. Okay, so I'm telling you, the middle one is the one with the balance of Gnan and Agnan. Okay, balance of Gnan and Agnan. You see, in other words, Agnan means ignorance, no light. Yeah. Okay, so the middle one is the one, see, before the Gnan Vidhi, you were saying, oh, so Denise, I'm Denise. Then the Gnan Vidhi happened. Mm-hmm. And you again the this middle. No, you're not the middle one. You actually gained the experience of the Amapura. You became the Amapura by 2%. Okay? But still there is Denise left with her knowledge. You see, the old knowledge that slowly is leaving through the 5 Agnas. And the new knowledge is that which happens through the 5 Agnas. It is
There is somebody who used to say, I am Denizi, and the same one is saying, no, I am not Denizi, I am Amapura, you see? That's the middle one. And then, and then behind all of this, the absolute self, the Paramatma, the Amapura is always there. Okay. That one is simply knows and sees everything that is going on, you see? I'll translate. Yeah. O que ele respondeu é que, assim, antes do Gnan, do Akran, eu dizia que eu era Denizi. Quando nós fizemos o Gnan, a cerimônia, nós ganhamos, nós nos tornamos a alma pura, em 2%. Mas existe aquele conhecimento antigo da Denizi que está tentando se elevar e tentando aumentar esse percentual de 2%. Eu entendi isso, Helena, qualquer coisa você me corrija. Aumentar esse percentual de percepção. E isso é o que fica no meio para construindo as novas intenções para chegar na alma pura. Okay. Is another way to explain this? Is this outra forma de explicar isso? The body complex of Denizi. There is a body complex of Denizi, okay? And it has only four needs. It wants some food when it's hungry. It wants some shelter when it is afraid. It wants some sleep when it is sleepy. And the fourth one is it wants some sex when it is feeling sexual. That is the natural body complex of Denizi, you see? Que o complexo do corpo da Denizi tem quatro necessidades, que é o alimento, quando tem fome, é o abrigo, quando tem medo, é, Helena, é o... And when it is afraid, it will shelter itself. It will just, you know, O sono, né, dormir, quando está com sono, e sexo, quando tem a necessidade sexual. Ok, And that's the natural body complex. That is the natural. É o complexo, o corpo natural. Okay, that is called the natural pudgal or the natural body complex. Okay, when it's very hungry, it will not care even if you give it a dry piece of bread. You know, it will eat it. You know. Quando está com muita fome, dá um pedaço de pão seco, vou achar ótimo, vai comer. Yeah, but you see, then. And the Amapura is just simply knowing all of this that is happening to the body complex, you see? E a Amapura está só sabendo o que o complexo mente e corpo está acontecendo. Now there is the one in the middle who will say, no, I have to have a 5-course meal, properly arranged table, 2 glasses of wine. Aquela entidade do meio fala, não, eu tenho que ter 5 refeições ao dia, eu tenho que ter uma vida equilibrada. Yeah, and he must be nice to me on table when he is having dinner. E ele tem que ser agradável comigo na mesa quando nós estamos tendo refeição. So that is the complications. That one is the one with the wrong understanding. You see, that is the one that had the old understanding, which was continuing to make more and more kashais, you see. When the dinner went nice, he will say, wow, I like you so much, this, that. If something went wrong, I don't want to see you, I don't want to invite you, etc., you see. So kashais, attraction and abhorrence was caused by the middle one in ignorance, you see. E os kashais, que é aquela coisa de aborrecimento e aversão, é criado pelo do meio, que na hora que está tudo bem, ai, que agradável, eu quero ficar junto. E daí, na hora que tem alguma coisa desagradável, eu não quero ver mais, não quero sentar junto. Isso, a gente vai criando os cachais. The whole process of what we have done so far, when Helena read all of this, is that middle one is now saying, all of this is wrong, I shouldn't have heard, you see? This is wrong, I mean, you know, Vyavasthit is bringing me the bread on the table. Vyavasthit is doing everything, you see? E aí o trabalho dessa entidade do meio tem que ser assim, não, tá, tudo está errado. Vyavasthit que me trouxe esse pão, que me pôs essa pessoa na minha mesa. Yeah. So you see, you understand now, you and I, all of us are getting the precise understanding through the words of Nani Purushottam Dasari
of this, what is happening to us after the Jnanavidhi, you see? Yeah. Repeat, please. Okay. What? So now we understand what is happening to us after the Jnanavidhi. Who is getting the understanding? Who am I in all of this? What is this body, etc. All of this. É que agora que nós estamos entendendo o que acontece depois do Jnanavidhi, assim, como são as coisas, né? Quem é esse corpo? Quem é o quê? Você continua, Helena? Okay, so we come back to Helena now. Helena? Yes, okay. Yeah. Now, you see... Thank you, Shuddha. Thank you. Okay, my dear, yeah. We are introduced to a new word by Dada called Sanyam. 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 Okay? Sanyam. Sanyam. Sanyam, okay? Now, just like everything else, this is another new word that you all have to understand. Sanyam. É a palavra que a gente tem que aprender. É Sanyam que ele está fazendo. Sanyam has a meaning in Akram Vignan, and Sanyam has a meaning in the non-Akram Vignan path also. Okay, e Sanyam tem um significado no Akram Vignan e fora do Akram Vignan. You see? For the traditional religions, Sanyam means, if somebody says, Elena, you're stupid, you've got no sense, and if you do not show any reaction in return, you see? Okay, então, para algumas religiões, se alguém fala para você, Helena, você está errado, você quer, se você não tem nenhuma reação a isso, then that is called Sanyam. In other words, but inside you are trying so hard, you know, you're saying, no, I'm going to punch you, but you know, you're going... Você por dentro está querendo dar um soco na pessoa, mas por fora você tem essa carinha, essa máscara, né, que está tudo bem, você está tranquila. Or the smart ones and the diplomatic ladies, you know, she will smile, you know. Os diplomatas sorriem. They smile and walk away, but then after taking a few steps, will use some dirty word for that man, you see? Dá uns passos se afastando dessa pessoa e depois de uma xinga a pessoa de longe. So, that is artificial Sanyam. That is Sanyam through the ego, you see? In other words, controlling through the ego, you know? Esse é o Sanyam que vem do ego, do ego que é artificial. Whereas, in Akram Vignan, through this knowledge of the Amapura, through the experience of the Amapura. Pelo Akram Vignan, quando você experiencia ser alma pura. And through this knowledge of this, who is the doer? Conhecimento de quem é o fazedor. There is no reaction, you see? Não tem reação, não existe reação. And that is called the Sanyam of the Lord, you see? E esse é chamado Sanyam do Senhor. That is called the natural control. You know, you don't have to control your reactions. Esse é controle natural. Você não tem que controlar suas reações. Ele é natural. You don't have to worry about not getting angry or upset or greedy or whatever. You see, you just... Você não tem que se preocupar de não ficar com raiva. And Dada Sri has said in this last paragraph that you read, that it's on the basis of the knowledge of Vyavastita. It's on the basis of this knowledge. E o Dada Shri falou nesse último parágrafo que isso é porque o seu conhecimento sobre o Vyavastita. It's on the basis that you can remain in Sanyam. It's how beautiful. So if you see Vyavastita, you can see in Sanyam. Se você entende o Vyavastita, você pode ficar em Sanyam. Essa é a beleza. So if somebody asks you, are you in Sanyam? Then, you know, you can say, you know, in other words, you'd say, you bet, because I know who the doer is. E se a pessoa pergunta, você está em Sanyam? Você fala, sim, eu entendo, porque eu sei quem é o fazedor disso. It is only when you don't know who is doing all this that you start blaming him, her, this, and then you get angry. He did this, she did this, he's supposed to do that, he's not doing it properly, and you become, you go from, you lose your Sanyam. It's no... Perde o seu Sanyam quando você não entende isso. Aí você fica com raiva, fica xingando, fala, ah, ele que fez, ele que fez, a culpa é dele. So, Sanyam means natural absence of kashayas, you see? Então, Sanyam significa ausência natural dos kashayas. And asanyam means kashayas, you see? It's to make it visible.
Vasaya means Ukashais. You know, remember I told you, whenever you put an A in front of any word in Gujarati, it becomes the opposite, you see? É, você se lembra que eu já falei com vocês, quando você bota um A antes da palavra, é o oposto daquela palavra. Okay, my dear. So, we take a break. Thank you so much. And we'll come back in 5 minutes, huh? Então, nós vamos tirar ter um breakzinho e em 5 minutos a gente volta, tá? Obrigada. Jai Satchitana. Helena. Obrigada, minha querida. É o seguinte, eu vou pegar a segunda parte. Quando acontecer, que nem aconteceu com você, que ele fala muito comprido e eu esquecer o fim, você me ajuda completando, combinado? Tá ótimo, obrigada. Obrigada. Tá bom. De repente ele desata a falar, né? Ele perde, aí você fica segurando alguma coisa, você segura um, quando você segura um, aí o outro já fugiu. Aí você não vê que é via Bastid, né? É nossa, via Bastid, né? Gente, mas que interessante essa coisa do eu fiquei encafifado com esse meio, né? Se você não é o Caxá, o Xandubai, o arquivo 1, você não é alma pura ainda, quer dizer, na teoria já somos, mas a gente só consegue perceber 2%. E assim, a alma pura não fica falando pro Xandubai que ele tem que fazer pratikrama. Você viu quando ele estava falando anteriormente? Ele fez assim, ele botou a mão assim, não sei se vê se você se concorda comigo. Ele botou a fecha assim e ele fez assim com o dedo. Então, talvez esse seja esse 2%, que é o que quando a pessoa está cansada, que a gente... Não acho, porque eu achei esse eu achei que... Eu não sei, vou perguntar a ele. Se esse 2% seria esse dedo que está assim, que é esse que ele falou, o mar de... O que foi? O mar de sabedoria, o mar de amor, né? Então, nós temos, né? Quando você está triste, você tem uma parte sua que... Né? Eu acho que seria esse 2%. É essa busca da aproximação com a alma pura, né? É esse meio que faz o... Leva a luz da alma pura para os lugares escuros. Eu entendi isso. É isso que ele fala, que só essa luz que vai, né? Nesses lugarzinhos. É. Eu achei interessante que ele botou assim, quer dizer... É, que é o dedo que vem da alma pura, né? Vem da alma pura, né? Não sei, eu gostaria de perguntar, porque esse do mundo... Você entendeu assim, Bia? Oi. Tudo bom? Você entendeu isso? Então, mais ou menos. Você sabe como? Eu vou fazer uma referência ao Avatar. Eu entendi que esse intermediário é um observador. Quê? Tá quebrando. Tá cortando. Observador. Esse intermediário... Tá me ouvindo, não? Tá. Ele quando ele fala do Xandubai, o Xandubai é quando você é o arquivo número 1, que é você mesma, que é a personalidade, né? Eu sou isso, eu sou aquilo, você se junta com o que tá acontecendo. Estão ouvindo, não? Sim. A alma pura é o que a gente se tornou. Supostamente, a alma pura seria, quando a gente reza para a alma pura, a gente reza para todos os seres iluminados. Seria 100% iluminado. Então, eu entendo que essa intermediária é como se do avatar fosse o observador. Sabe? Aquele que, de alguma maneira... Sabe quando você faz as limpezas, você fica lá indeterminado e que você não está mais nem Xandubai, você não está identificado, mas você não está totalmente iluminado? Então, é aquele que consegue, de alguma forma, trazer... para a experiência, enxergar o Xandubai como separado. Apesar de não estar sempre... E com compaixão também, né? E com compaixão. Tem falar... Que a gente tem que ter... fala que a gente tem que ter essa observação para perceber quando a gente tem que fazer via pratikrama, né? Quando o Xandubai falou... Então, é uma postura de observador, né? Mas eu acho posso que esse... falar. Fala, Elaine, a gente fala demais, né? Mas assim, ó. Então, eu entendo mais ou menos assim. Todos nós viemos dessa energia suprema da criação. Então,
somos todos os seres vivos, almas puras. E nós tivemos a bem-aventurança nesta vida, nesta existência, de sermos agraciados com o fogo do conhecimento e a separação da nossa alma pura do nosso ego. Então, é um entendimento que me veio à mente. É como se esse intermediário nos deixasse cientes de que nós não somos mais Helena, Mia, Denise, Alcemira. Nós estamos assim. E é esse elemento intermediário, até seria uma boa pergunta para o Chico. Esse elemento intermediário seria um ajudador, algo que nos tente, que nos faça expandir cada vez mais a nossa consciência e galgando mais percentual. Uhum. Porque nós iniciamos com 2% depois do Charangi, né? Talvez esse elemento seja uma entidade, não sei como que eles chamam, que vai nos ajudar a galgar mais percentual. Yeah, it's good to share with that. Yeah, with the... Seria muito fácil. É, eu acredito que só dada mesmo, dada quando ele se iluminou lá naquela estação de trem, ele, salvo engano, ele teve 356 graus de iluminação, né? Faltaram 4 porque ele precisava conviver no mundo terreno, senão ele já teria ascensionado. Então, nós, né, ainda conhecedores desse caminho à Transmigna, fomos agraciados com esses 2% e conforme vai se passando o tempo, os anos, os estudos, as experiências, as viagens, a gente vai galgando, né? Talvez precisemos de mais existências para chegar lá nos 300 e tantos graus, né? É. Essa aqui ainda é muito pouquinho. Tushuda? Yes. Tudo está aí. Yes, we are just trying to understand, you know, talking about what was this earlier. Você quer falar, Denise? It's the middle, the entity in the middle that tries we are saying that this entity may be the observer, and leaves the light of Alma Pura to the dark places and asks to Chandubai to make pratikama and pay attention to the agnas, this kind of thing. Yes. It's doing the job to make our 2% grow. Yeah, it is. If you want to know a simple term for that, it is called the light. The liberating light of the self called prajna. Prajna. Ah, é a prajna, que é a luz da libertação. É o quê? A prajna. Essa entidade do meio é a prajna. Yeah. The liberating light. A prajna é energia. You see? É. Prajna. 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 And the opposite of that is... E o oposto disso é? Agnya. Agnya means? Agnya. No. Agnya. Agnya means absence. Agnya means intellect. Intellect driven light, you know? Intellect and ego. So there is two lights then. You see? Prajna é a luz da libertação do ser. E Agnya. Agnya é a luz que o intelecto dirige, é racionalização. It's rational, isn't it? Yeah, it is intellect, which, you know. É intelectual a coisa. It's intellect which will show you the fault of the other person. To see the fault of the other person means to see him as the doer.
É a que faz a gente ver a falta nas outras pessoas e que nos faz ver as pessoas como fazedores. Pragna lets you see the other cities as a doer. É a Pragna que faz a gente perceber o Vyavastiti como fazedor. And when Pragna is not there, or Pragna is very little, and the Agnya intellect is very heavy, it will not listen to this little light of Pragna, and it will say, no, he did it, wrong. E a Pragna é pequenininha, e a Agnya, ela é grande, e ela fica falando, não, ele que fez. Ela não quer ouvir a Pragna que diz, não, é Vyavastita. But you see, the beauty of the difference between the two is, the intellect and the ego light, you know, that cannot be continuous. It is based on evidences, you see. The light, no matter how forceful the ego light is, the intellect light is, it cannot be continuous. It changes with circumstances. Essa luz do intelecto, por mais forte que ela seja, mais poderosa, ela não consegue ser contínua, né? Porque ela vai mudando conforme as circunstâncias. But the light of Pragna, it is continuously there, so you know. E a luz da Pragna é contínua. Yes, continuous. So when circumstances change, when the person, when Denise or Elena calms down, then the Pragna will, you know, shine. Pragna will say, wrong, he's not the doer, scientific circumstances are the doer, he's a doer. Quando a gente escapa e deixa a luz do intelecto agir, a gente fala, não, ele é o fazedor. Daí a luzinha da Pragna fala, não, ele não é o fazedor. Yeah. É isso aí. And that's the beauty of it, it's the light of the Pragna is... can never be extinguished. E a beleza disso é que a luz da Pragna não pode ser extinguida. Where is the light of the intellect? Agora a luz do intelecto will change with situations and circumstances, you know? Vai mudando conforme as situações. Yeah, you're in, no matter how upset you are, but if you are in the company of a wise person or a peaceful person, you calm down, you know? What? You will calm down. You will calm down. No matter how upset you are with somebody, you know, once you go do some meditation or you are in company of some good person, a wise man, you will calm down, you know. Você vai sempre se acalmar, né? Com, independente da pessoa que você está do lado, uma pessoa sábia ou não. Você vai sempre estar se acalmando. Por que você não... Ele fala que se você está perto de uma pessoa tranquila, aí você naturalmente vai se acalmar. É. And also the beauty, I mean, this is the eternal gift of our Gnani, which is really, this is a, you know, after taking the Gnanvidhi, we are on a one-way conveyor belt, you see. In other words, we, moksha will happen, and full enlightenment will happen for everyone, you see. Denise, I lost your sound. Yes, okay. I'm here. All right. Okay. So, in other words, one is a continuous light that will guarantee your liberation, for sure take us all to liberation. And there is no chance in the world that this temporary light of the intellect can bother you anymore. It might upset you, it might rock your boat a little bit, but it cannot drown you anymore, you see? Essa luz do intelecto, por mais forte que ela seja, ela pode nos aborrecer, tal, mas ela não vai mais apagar ou esmorecer essa luz da Pragna que vai estar sempre com a gente. And you know, in the paragraph that in the last paragraph that Elena read, it's a very beautiful sentence. No último parágrafo que a Elena leu, uma sentença linda. Which is important for us all to remember, and that has to do with complete total sanyam. Means, no matter where you are, who you are with, what may happen, there is zero kashai, no kashai at all. Que fala de se manter em completo sayam, né? Que não importa o que aconteça, quais são as circunstâncias, o que vem acontecer, você está sempre
tranquilo, sereno, você não tá livre de kashai. Yeah. And it is possible. Our Dada says it's possible to be in complete sanyam. E Dada diz que é possível estar em completo sanyam on the basis of the knowledge of Vyavasthita and also on the basis of the awareness of Amapura, you see, also Amapura. Com base, a gente pode estar em pleno sanyam com base no conhecimento da Amapura e no conhecimento de Vyavasthita. You see, so the more the knowledge gets strong within each one of us, the more free we become, you see. Quanto mais esse conhecimento está dentro de nós, mais livres nos tornamos. You know, then after that, if you have these two with you, even if they give you a blank check, in other words, as much money as you want, and say, okay, go shopping on Fifth Avenue in New York, you know, you will be in sanyam. Você estando plenamente inteirado com esses dois, com essas duas coisas, com a alma pura e com o Vyavasthita, podem te dar um cheque em branco e mandar você fazer compras na Quinta Avenida, que você vai estar ensaiando do mesmo jeito. So, in other words, no evidence in life, whether it is very pleasant. Não vai ter nenhuma evidência na vida que seja muito prazerosa or if it's very painful, ou muito dolorosa will touch you at all. And that is what Mahatmas are becoming day by day. Ou tanto a prazerosa quanto a situação dolorosa não vai nos tirar a paz. E é isso que nós estamos, não vai nos tirar desse sayam. É isso que nós estamos nos tornando a cada dia. See, in other words, you haven't done anything, really. You haven't done anything, and yet you have become free from what you become free from that which traps human beings. You see? E que nós não fizemos nada, não precisamos fazer nada. No entanto, a gente conseguiu ficar livre do que prende ao ser humano. Yeah, this that Lena read, this all, everything that we read today is from Aptavani 11. Okay? E tudo isso que nós lemos hoje é do Aptavani 11. Yeah, 11. Aptavani 11 is all about Vyavasthita. 11? Aptavani 11, there are two. Aptavani 11 has two volumes of 500 pages each, and both have got. The topic is understanding Vyavasthita. E esse Aptavani é todo sobre o entendimento de Vyavasthita. Right, and in 2010, we already had a Parayan with Agnani on Aptavani 11. You know, it's already over. It's there, but you see, this is, I want you to just, so that for your understanding, the best parts of those two volumes of Aptavani 11 are in this PDF that we are reading, you see? As melhores partes desse Aptavani 11 estão nesses textos que nós estamos lendo. And you know, that is why we are going very slow with it. We you know, we carry maybe read one paragraph and then one section is over. por isso nós estamos indo devagar e lendo um parágrafo aqui, outro lá, porque é muito importante. It's very important. Yeah, and you know, it's more interactive. In other words, Bia says something, Alcinera says something, you know, I mean about all of these things, you know, we always sit. You know, rag, dvesh, attach, kashais, and now the new word, sanyam, you know, sanyam. I didn't understand, sure. We are all interactive. We are learning through this interaction in satsang, you see. Nós estamos aprendendo tudo isso nessa interação na satsang. You see, it's here, we are looking at each other, but we are not as much interested in what you or I am saying. We are interested in what is the meaning of these words for me? You know? É que nós estamos olhando uns para os outros, mas o nosso grande interesse realmente é no significado de tudo isso. Yeah, these words are eternal because
in the history of liberation, they're going to liberate you completely. You know, these words are amazing. When you, everything that you read about it has got so much deep meaning, you know? Yeah. Essas palavras são tão, tão profundas e elas são tão importantes. É o entendimento delas que nós estamos buscando. Elas são a história da libertação. You know, our Gnani Purusha's God has never told us, stop being angry, don't be greedy, don't be deceitful, don't tell a lie. He's never told you, don't do kashais. O Gnani nunca falou pra gente, não fale coisas feias, não faça kashais, não fique bravo. Ele nunca falou isso para nós. He is just saying, my dear Denise, my dear Elaine, I'm inside you, I am awakened inside you. You use the light that is there with you. You see, use this light that has now been lit. Use this light that has been lit inside you. Ele falava só assim, querida Denise, querida Elena, eu estou dentro de vocês. Use essa luz que eu trouxe para dentro de vocês. Don't get lost with Elaine. Elaine may do whatever she wants to do, ride a motorbike and go surfing on the beach, but that's Elaine. Where are you? Não se preocupe, não se perca no que a Elena vai fazer. Deixa ela fazer o que ela quiser. let she does everything she wants. Ride a motorbike or go surfing and seeing all the men, you see, but where are you? You know. Deixa ela fazer o que ela quiser, mas onde é que você está? One is Elaine that is discharging and you are here. You see? Existe a Elena que está descarregando, mas você está aqui. Yeah, everybody clear on this, right? Yeah. Everybody clear? Tá claro para todo mundo isso? Eu respondi por todos, desculpe. And with that there is nothing right, nothing wrong, you see? E nisso não tem nada de errado, nem nada certo. The only breaks that you need to apply is when somebody gets hurt, that's all. The only? Break. Only breaks on Elaine. Elaine has, you know, if Elaine is doing everything, then the only time you come in to put brakes on her, break. Ah, okay. O único freio que você pode fazer, deve fazer, é quando a Elaine ou a Denise estiverem ferindo alguém. Yeah, at that time you say, Elaine, oh, hold it, what are you doing? You see? Oh, Elena, o que você está fazendo? And she will say, Amapura is only for Tuesdays. E ela vai dizer, não, Amapura é só para segunda-feira. That's Prakriti, you see? That, you know, but she has to really know, that is the difference. If you talk, this is the inner conversation between the awakened one and the ignorant one. Awakened one, ignorant. Essa é a conversa entre o desperto e o... Tá dormindo. E o ignorante, isso. Ignorant one and the awakened one. Ignorant one will say, I'm having fun. Then the awakened one will say, okay, you're having fun, right? Don't complain later. A Elena vai dizer, não, tô só me divertindo. E daí o desperto vai falar, ah, você tá tendo, se divertindo? Se prepara para as consequências. Yeah, it's just... In fact, the doership, you're free from doership and therefore you're free from the suffering. This is important, you see. You're not doing it. Na verdade, a gente não está fazendo nada e a gente está livre do fazedor, né? If this knowledge of yours, it remains for you beautifully, as supposing that has given the 9 times, example of 9, you know, you pass 9 times. But same as say even if you start, you pass 3 times and 4 times you fail, you know? O Gnani deu um exemplo de 9 vezes. E a gente, de repente, vai começar a observar que a gente passa
no teste duas vezes e falhamos quatro vezes. Yeah, this the energy that rises within you because you passed the three times is amazing. It's already gone to 3 × 3 × 3, you see? That is how it is. E a energia que vem quando a gente consegue passar por três vezes é imensa. Ela é multiplicada exponencialmente. So, next week, starting tomorrow until next Tuesday, choose somebody who you do not like. Na próxima semana vamos escolher alguém que a gente não goste. And then every time something happens that you hear or you read about or you think about or you know you hear about him, you will be aware of two reactions. You see? One would be, I hate him, I don't like him. He's always like this. You see the old knowledge. And then the other one would be, he's not the good. Então, a semana que vem nós vamos pegar alguém que a gente não gosta e vamos ver que toda vez que a gente pensa na pessoa, a gente fala, eu não gosto dessa pessoa, eu detesto essa pessoa. E aí a gente vai ter que perceber que isso é o... É o... É o inconsciente. Hã? Para curtir o Xandubai, né? Não, não, é o Xandubai falando e a gente vai ter que tentar ver de uma forma que seja Vyavastit. Você tem pergunta, Bia? Eu tenho, eu na verdade não entendi os 9 vezes, eu acho que eu perdi o início da conversa. Bia has a question, she didn't understand the 9 times. Okay, Bia, because she came after we finished reading the 9 times. Ah. So Bia, yeah. It's really, Dada says, somebody invites Bia. Say your Bia is in Rio or is she in Salvador? São Paulo. So you say in São Paulo you have to walk, you know, you want to go someplace and you can't get a taxi or you can't get anyone. And you can't get a bus, and then all of a sudden somebody comes and says, Bia, come on, get inside the car. I'll take you there. And then after a little while, he says, oh no, I'm sorry now. Can you get out, please? Because I've got to. So at that time, if there is no reaction from Bia, Bia understands that it is Vyavastit, scientific circumstantial evidence that is doing it. He is not saying it. Vyavastit is saying, telling you to get out, not the man. Você precisa de tradução, Bia? Não, entendi. Ele está dizendo que tudo que está acontecendo, mesmo que seja desagradável, o que está fazendo é Vyavastit. Uhum. Eu entendi, 9 vezes, passar pelo desagradável, uma energia vai surgir, é isso que ele está falando? Daí eu estou liberada dessa... Você ficar impassível, se aquilo não te afetar, nem quando você é recebido de volta para o carro, nem quando você é posto para fora do carro, você ficar ensaiando, você passou no teste. Sanyam is a very high level state, ok? É um estado muito elevado. E se não passar no teste, a gente tem que fazer o Pratikaran? Não. If we don't pass the test, do we need to do the Pratikraman? Yeah, you can do Pratikraman to Dada and say, Dada, oh my Dada, I missed your Agna 3, please forgive me. That's the only Pratikraman that you have to do. É, nós vamos ter que fazer o Pratikraman dizendo para o Dada que nós perdemos a Agna 3. A gente escorregou na Agna 3. Dada, I missed your Agna, please forgive me. And give me the energy to remain in this Agna of your... E me dê energia para permanecer nessa Agna. And you know, and if Bia has used some bad words against this man inside, you know. E se a Bia falar umas palavras feias para esse homem. And then Bia, tell Bia, you know, remember what you did? And you know, do you remember his face when you said those things? So. Bia, lembra o que você falou? Lembra o rosto que você fez nesse momento? Bia, what would you like to do? And Bia will say, nothing doing, I'm too upset. So then say, okay, Bia, that's fine. But, you know, then next day you can tell Bia, do you think you want to do a little pratikraman for him? E se você não conseguir fazer na hora, você pode fazer no dia seguinte, que se tiver mais calmo, você faz o pratikraman. Mas faça. Bia says later on, Bia says, you know, soon immediately says, yes, we have a state.
When you say vyavasthit, you are actually automatically beyond pratikrama. You know, it's, you know, you are not considering him as the doer. You know. Quando você reconhece Vyavasthita, você não precisa fazer o pratikrama, você está além disso, porque você reconhece a pessoa como não fazedor. And you will know when Via is not happy about it, and therefore automatically that requires, and if that person keeps coming in your memory again and again, that event, you see, keeps coming back, oh, he told me to get out of it, this, then of course, to wipe off that memory, you need to have Via do pratikrama. E se a situação fica voltando na memória, aquela emoção fica voltando na memória, realmente é necessário, para limpar isso, precisa fazer o pratikrama. This is, tirar isso. This is very critical, especially in human relationships, because, you know, every human being enters into a relationship through rag, love. I love you, I can't be without you. Oh, where are you? You see? And then it turns totally opposite and says, I hate you, I don't want you. You know, even the thought of him, you know. So this is intense rag and intense dvesh, you see? It's, mm-hmm. the more intensely you become attached, the more intensely you hate each other, you see? Isso é muito importante, principalmente no relacionamento humano, né? Que as pessoas amam muito, querem ficar muito juntas e de repente odeiam muito e não querem, tem aquela aversão que não podem ver. É isso que a gente tem que evitar. Yeah, so you see, the more intensely you enter into a relationship, you are really being set up for a very heavy reaction, you see? Quanto mais intensamente você tiver numa relação, você vai ter reações mais intensas. You become very possessive, you become jealous, you become upset if he is 15 minutes late, you become suspicious, the whole works, you know, it's just a chain reaction, you see? Você fica muito apegado, com muita raiva, com muito ciúme, é tudo muito intenso. You can't even stand him talking, just having simple conversation with another woman, you see? Você não pode ver a pessoa nem ter uma conversa com outra mulher. I mean, you can see what a deep hole you have gotten into because of this intense rag. Hole? Hole, H-O-L-E, hole, like a deep hole. Wow. Buraco. Buraco, é. Você acaba entrando num buraco imenso por causa de tão profundos esses sentimentos, essas emoções, né? Yeah, you know, if you fall into a well, it's very hard to get out, you know. Se você cair muito fundo, fica difícil de se levantar. Somebody has to help you out, but all of these things are only theoretical things for us now, because all of these issues we have been lifted up via through the awareness of who we really are in all of this, you know. Só que a gente está além disso agora, a gente está num trabalho de não cair nisso, né? De evitar tudo. This is history. If things keep coming in the mind of Via, just first of all see that it is happening to the mind of Via. It's not happening to you. Se as coisas continuam vindo, tenha ciência de que está indo para a mente da Via, não para você. Okay, and if you're aware that, oh, Via is thinking about that historical event, something happened in the past, if you are aware, you're fine. You don't have to do anything. But if it keeps coming in your memory over and over again, yes, then you have, that means it shows that pratikraman has not been done. Okay? Se isso fica voltando e voltando na mente, é porque mostra que o pratikraman precisa ser feito. Okay, so Bia, you will later on just read the paragraph in Portuguese and you will get it right. Because this knowledge that we discussed today is a very high level of knowledge. You see, it is not, we think it's easy. When somebody tells me to do this, I will do it, and somebody says get out, I will say it's vyavasthit, but when it comes in practice, you have to apply. Parece muito fácil, mas na hora que a gente vai pôr na prática e vai aplicar tudo isso, é trabalhoso. And it,
You see, there is one step that is missing in this, which is the step of TAPA, tapa, which means inner penance, okay? Inner penance. Tem uma etapa que a gente que está faltando, que não foi dita, que é a inner penance, que é a arrependimento, né? Penitência. Let me explain to you this. Inner penance is so before, say, I'm giving an example of here now. Supposing there is a human being, another person who has not treated Bia well, you know. Okay. Not been good. Então, tá um exemplo de uma pessoa que não tratou bem a Bia. Now, in ignorance, before the Gnanvidhi, you were just angry with him, upset, you don't want to see him, etc. Antes do Gnan, você simplesmente ia ficar com raiva e chateado com essa pessoa. Now, now, even after the Gnanvidhi, he keeps coming back in your memory and you are not happy about it. You see? Yeah. Mesmo depois do Gnanvidhi, isso continua voltando na sua mente e você não está feliz com relação a isso. And we have talked about Pratikraman. But say, after doing Pratikraman for 6 months, he hardly comes into your memory. You feel free. You feel like a free bird from inside. Nothing pulls you down, you know. Depois de uns 6 meses fazendo Pratikraman, você se sente livre e flutuante. Nada te traz para baixo. Now he comes again and he says, Bia, I'm so sorry, or, you know, I want to be with you again, or whatever, you see. And again, say you kind of give in, you kind of let go, and again you start a relationship, you see. É, e daí a pessoa volta querendo retomar, e aí você fala, you let? Yeah, you kind of enter into the relationship again. E você entra no relacionamento de novo. Now, this is just an example I'm giving, okay, Pierre? É só um exemplo. Okay, yeah. And then say he turns around again and he now insults you or he does something again that is hurtful, okay? E ele novamente faz alguma coisa que fere. Now, at this time, you're familiar with the hot plate. There is, you know, in your kitchen, you have a hot plate, you know, like you want to cook something, you turn on the electricity, it looks black and it's cold, you see? But after a while, from black, it will turn into gray and then it will turn red, you see? And then you can feel the heat. You don't have to even touch it. Now, even if you turn off the electricity, it will still remain red for a while before it becomes black again, you see? E aí, né, no relacionamento, acontece como num fogão elétrico, que ele é preto, e aí quando você liga, ele vai ficando avermelhando, até chegar a ficar vermelho. Mesmo que você desligue, você põe a mão, ainda tem o calor ali. Now, you, as the cook, you know, you don't touch the hot plate, do you? Você não encosta no lugar quente. You make use of the heat, but you just be are careful. You see, you remain separate from it. In the same way, when this, from what this man has done to you the second time, you see, this inside of you will start heating up. You see, it will become red, you see. But you have to keep on seeing it without reacting. You don't say a word, you don't tell your best friend what he has done, you don't tell your mama, you don't tell anyone, okay? Então, just a minute, I can follow. And a gente tem que aproveitar esse calor e usar esse calor e não se queimar, né? Então, usando dessa experiência, a gente tem que... Nossa, ele falou muito. You remain separate, you remain in equanimity. Você tem que tentar se manter equânimo com relação àquilo, né? And you see the inside of Bia getting hot and hot and hot. E observar, porque a Bia vai começando a ficar vermelho como um fogo, né?
And then, tem que ser observado isso. Then the energies of the Amapura will take over. There will be so much beautiful energies will come that it will dance, become cooler and cooler inside automatically, and it becomes like it was before, and you haven't said a word, you haven't shown any reaction. E daí chega a energia da alma pura e vai esfriando a Bia, e ela vai ficando tranquila. Yeah. It is through this knowledge, that is called Sanyam. You see, that is means you so much, you just because you have developed that energy that is yours, no matter what he does, the world does, what Bia may do, you would have become like the Lord, you see, absolutely untouched, you see, no blame for anyone. That is called tap. Energia que a gente vai conquistando, que a gente conquistou, vai nos deixando como Deus, assim, nada do que acontece consegue nos tocar efetivamente. Porque na hora que está crescendo, vem a energia da alma pura e nos acalma e nos... This, if you can master this technique, it is this step, critical step, you'll get so much energies inside that nothing... Se a gente conseguir dominar esse processo, a gente vai conseguir tanta energia. Yeah. It doesn't have to be a boyfriend or a gentleman. It could be a colleague at work or somebody above you at work. Pode ser um namorado ou um marido. Pode ser um colega de trabalho ou alguma relação, né? Yeah, anybody who obstructs you. You see people who... Qualquer pessoa que te obstrói a caminho. And, you know, at that time, because the natural tendency is to react and say, what the heck? Who the hell are you? Or you just bypass him, turn around and go. You see, all of those things that we traditionally, commonly do, you see? E a gente tem que passar por essa situação que a gente sempre reage daquela forma. Puxa, mas o que está acontecendo? Quem esse cara pensa que é? O que está fazendo isso? A gente tem que passar por isso. We run away from pain and we run in the direction of our imagined pleasure. You see, that is all. We are running away from, we are not paying attention to the pain account that is there in front of us to liberate us, you see? The account a gente não está mais prestando atenção naquela dor, naquela contagem de dor. A gente não está mais prestando atenção naquilo. Yeah, so it gives us this opportunity. This inner penance is the direct cause, is the direct cause for moksha. People who apply inner penance no need to learn anything else. A pessoa que aplica essa penitência interior, ela tá no caminho direto para moksha. Well, you know, my dear, who can we blame in this world? You know, who are you going to say you're wrong or you didn't do it right? You know, que a gente pode culpar nessa vida? Quem que a gente pode dizer que está certo ou que está errado? When each one of these inner components, the mind, the chit, the intellect, and the ego are independent evidences. Each one of them are independent evidences. O ego, o chit, the mind, and the... A mente, and e o ego. Intellect. Eles são, e o intelecto, eles são entidades independentes. They are independent because they are under the control of an external authority that is not under our control at all. Eles são independentes porque eles estão sob o controle de outra entidade que não é nossa. This entity is Vyavastit. Yeah, this it is under the... Essa entidade é Vyavastit. A mente, o ego, o intelecto, tudo sob o controle de Vyavastit. It is Vyavastit only for those who have received the Jnanvidhi. For the other people, it is under the control of their ego and intellect, you see? Okay. Para as outras, para nós, para as pessoas que não tem ignorância, está sob o controle do ego, né? So intelecto. Even if you are just kind of sitting at this time of the day in Sao Paulo, you know, and relaxing, and you look at it and say, oh, you know, Bia's intellect will say, he did it wrong, he did this like this, she did it like this. And you and your prajna will say, no, he is innocent, he is absolutely flawless, it is him or her. It is Vyavastit, and you are in absolute peace. You are in absolute peace in the relative and bliss in the real. Okay?
this in the relative. Então a gente e a gente vai ver as coisas acontecendo, isso está errado, aquilo está errado, e a nossa prajna vai dizer, não, isso nada está errado. E isso é vyavasthit. Então, e vai, vem, surge daí uma paz profunda. All right, so, we, Bia, any follow-up questions on that? Any thoughts? Any ideas, my dear? You get it? Huh? Yes? Siddhartha Bhagwan? Yeah, it's good, that's good. I'm glad you are here in Satsang, Bia. Me too. You know, this is because you understand both languages, so that is a big asset, you know. It's very good. Okay, so, and, you know, I especially also, it is my desire, which I rarely express, with, you know, in a small group like this in Satsang, you come close to each other. You know, this is... It is not only hearing the other. It's cutting, Shuddha. You know, in other words, it is my desire that, you know, in this small satsang of small groups, you come close to each other. You get to know each other, you know. Mm. You get to really know your fellow Mahatmas, you know. Yeah, you see, you're beyond any judgments or opinions, you see, about each other. Okay. Ele quer que a gente, nesse grupo pequeno de satsang, que a gente se conheça, que a gente se aproxime, os nossos colegas Mahatmas, que a gente se aproxime uns dos outros. Yeah. It's happening. Eu estou dizendo que isso está acontecendo. It's happening naturally. Everybody is in you know, just going. There's so much beautiful energy in each one of you. And it is coming out naturally now, you know? Diz que é muito bonita a energia que vem da gente e que está acontecendo naturalmente. Yeah, this energy, I want you to know, this natural energy of the Amapura is infinite. It has no limitations. It has no limitations. E que essa energia que tá vindo, ela dá uma cura e ela é infinita, ela não tem limites. The only thing that makes it weak, make that energy go away or makes this energy go away in a hurry is kashais. A única coisa que faz essa energia ir embora são os kashais. Yeah. And that... But today, I love it to learn about the prajna. I love it. Yes, I didn't understand yet. Oh, yeah. It was very good. Yeah. Bia is laughing at me. It was... Yeah, I think this is, you know, it is because this veils that... These veils over the self are being removed in satsang, you see? Yeah. É que os véus do self, do ego, estão sendo removidos na satsang. Yeah. Por isso que a gente está aprendendo, né? Yeah, and so, it the way, that it's very beautiful to understand these energies of the self and the energies of the self that get dissipated or flushed away because of kashais. Kashais, when they arise, they drain the energy of the self, atma, amapura energy. Os kashais realmente drenam essa energia do self e que yeah. É isso que nós estamos fazendo, está fazendo só crescer essa energia do ser. You and I are so familiar with tossing and turning all night in bed, you know, worrying about something or thinking about something. Nós estamos tão acostumados a ficar rolando na cama, preocupados com alguma coisa. You see? And our dhyan goes away from also Amapura to Artha dhyan, Raudra dhyan. You're both familiar with all familiar with this adverse meditation. You see, it goes into the wrong meditation, you know, Artha or Raudra dhyan, you know. I didn't understand this. Artha? Artha? Artha. A-R-T-A. Artha. Or? Artha. First of all, dhyan. Dhyan, let's understand. Dhyan means meditation. Dhyan é meditação.
E artha is? Artha means adverse or wrong meditation. Artha is wrong meditation. Wrong, right, wrong meditation. Artha is meditação ruim, errada, né? Artha é meditação. So when you're worried, when you're upset, okay, when Denise is upset, but Jose Antonio doesn't know about it, that's called Artha Dhyan. Quando a Denise está preocupada e o José Antônio não está sabendo, isso é Artha Dhyan, é a meditação errada. Why José Antônio has to know that I'm worried? Well, just the husband. No, see, when you're upset. Okay. Ah, quando eu estou triste. When you are upset and the world does not know about it. Nobody knows about it. Okay? Quando eu estou triste e ninguém está sabendo. It remains inside you only. And it burns you from inside, but nobody else gets hurt. Yes. E quando eu estou triste e daí ninguém fica sabendo e aquilo fica queimando por dentro. That is called Artha Dhyan. Internal burn, internal meditation that is wrong. Isso se chama Artha Dhyan, que é uma meditação errada. You're upset, you know, sometimes you may not be even upset. You might be just, you know, lost in good thoughts, you know, and all kinds of stuff. Still, that is also called Artha Dhyan, but let's not talk about it. That's at the level of the Lord, Mahavir, okay? So, let's first focus on only the hurtful internal meditation. It hurts you, right? I mean, if you're upset, it hurts you, right? Hurtful meditation, né? Meditação que fere, né? Que você fica remoendo as coisas. E existe outra, que é a Artha Dhyan, que é quando você está perdido. Mas ele falou que isso é num outro nível de Mahavira, que daí ele não vai explicar agora. Yeah, so you know, you might decide, if you're upset, you'll say, okay, I'm going to go on the beach and do yoga, or I'm going to run faster than everybody else in the park, you know, and you just, you know, your teeth are tight, and you're running, you know, and you come home, and you think you're, you know, but even while you're running, you're just cursing a few people, you see? So e para passar essa mágoa, essa coisa, eu resolvi correr, tipo, fazer uma meditação correndo no parque para ver. E daí, enquanto eu estou correndo, eu estou maldizendo a pessoa que eu estou chateado. Yeah, or even if they're doing yoga, their mind is constantly involved, their mind is upset, you see, you know? Ou mesmo fazendo uma meditação, uma yoga, a mente está vindo sobre aquele assunto de aborrecimento. So that's Artha Dhyan. And then you come home and you say something, you know, now you take out your anger on somebody, or you just, instead of picking up a dish very nicely and putting it nicely down, you know, you bang it on the table and you make noise in the kitchen, you see, with all the... E aí você chega bravo e daí pega prato e pega e bate na coisa, desconta em alguém da família. Yeah. Now you have... You need to do pratikraman with this, isn't it? Because it's... Yeah, but now it has gone into the... It has spilled over, now is hurting Jose Antonio, you see. Oh! É, porque aí eu falei que a gente tinha que fazer pratikraman quando chega nesse ponto de braveza, de aborrecimento. Aí ele falou que vai aborrecer, vai magoar o José Antônio, o marido. Now, because others can see it, it's called Rodra Dhyan. In other words, now Rodra Dhyan means everybody else can see it now. You know, not if you were a guest in the house, he'll also know, lady of the house is upset, you see? You know? Daí quando demonstra assim, é o Radria Dhyan. Radria Dhyan, yeah. That means hurts the self, small S-E-L-F, and others, you see? Quando fere você mesmo, e os outros, né? Daí as pessoas falam, opa, a senhora da casa tá brava. Yeah, you see, Sandra, both of them are very bad meditations, you see? Yeah. Uh-huh. Isso tudo é má meditação. But with the awareness, Amapura, so Amapura, these two negative dhyans are gone. Mas com a percepção da Amapura, essa negatividade vai embora.
And it is instead replaced by what we call dharma, religious meditation, dharma, dhyan. E aí é substituída por dharma, que é a meditação religiosa. True religion comes in now. This is called true religion. Your internal... Da religião verdadeira, a chamada de religião verdadeira. So Denise is neither upset, nor is she upsetting anyone else. You see? A Denise não está mais chateada, nem chateando ninguém. Denise is quiet. And Denise está calma. And you are in Aswamapura. E você está no estado de Aswamapura. You are in the absolutely pure meditation of everything is pure, everybody is, nobody is the doer. You see? You see? Você está em pura meditação, né? Ninguém é o fazedor. Yeah, okay. So it is a science only. Now you become aware. See, if you have to do pratikraman for both artha as well as raudra, because if you are upset about somebody, if you are upset, it is usually with a person. You are seeing faults of other people. You see, the common. É, quando você está aborrecido com alguma coisa, em geral a gente está vendo a pessoa como fazedora, está vendo falta na outra pessoa. Yeah, you are upset because of your opinions, because of your. You're seeing faults of the other person. You're seeing him as the doer. He did it. He never listens to me. I know he never listens to me. This is the complaint of all the ladies, by the way. All right? Yeah, all and yeah, my husband. You are in minority here. He just sorry, I couldn't. No, that's fine. Yeah, he never listens to me. See. See the husband of that my friend, he's so nice, he always listens to her. Only my husband never listens to me. Ele está falando que a gente fala que ele nunca me ouve, é meu marido, e que isso é coisa das mulheres que ficam queixando desse tipo de coisa. E eu falei que ele estava em minoria, que nós somos maioria aqui no grupo. You see, this my business comes in, because now apart from I, the my has entered, you see. I already is a big problem. I am Denise is a big problem, and then when eu sou Denise é o grande problema, né? Eu sou o grande problema. When you say my, it's double the problem, right? Quando fala meu, o problema é dobrado. Even Denise is not mine, then how can José Antonio be mine? A Denise não é minha, como que o José Antonio pode ser meu? Okay, Shuddhatma Bhagwan. So we are coming. Very close to our end of the satsang today, but this energy of the self, we will talk more about it later. Okay. Beautiful energy. I have a doubt. If these questions that we do to you keeps you away from the script, the text that you were prepared to read, is this a problem? Well, I didn't understand the question. What do you mean? Because I do a lot of questions, and I'm worried. I'm thinking about I'm driving you outside. Not at all. Not at all. In fact, it is the questions that kind of keeps everybody awake in the relative. Well, somebody asks a question, everybody wakes up, you see? So it's good. Eu perguntei para ele se o fato de eu fazer essas perguntas e a gente fazer essas perguntas tira ele do roteiro, né, que ele tinha programado para nós. Yeah, e ele disse que não, que o fato dessas perguntas faz todos os eus relativos acordarem. Que isso é bom. Say, oh, should I speak? Now I can just go into bliss. I can keep on listening. And... Aí o Shuddha está falando, então eu posso tirar um soneca. Está no bliss, né? Can I have one more question? Sure, my dear. No, you can. Yeah. Uh-huh. Okay, because when you talk about this, like you give the example of the anger, right? People are angry. Estou perguntando a ele se eu posso fazer uma pergunta, ele disse que pode. E eu, esse exemplo que ele deu da pessoa que está com raiva, né? It could be like a depression. So it will be working the same way when you're depressed. If the same thing happens, just like the anger, right? E eu perguntei, se você está deprimido, isso resolve a mesma coisa como o caso do que está com raiva e sai correndo? E ele disse, eu estou esperando perguntar ele. Yes. Yeah, it's a good question. The thing is,
anger arises because of the problem of pride inside, you see. It's the protection. Pride means I am something, and I am something. When you say I am something, it automatically puts the other person at below you, below something lesser than you. Okay, então ele está falando. Isso aqui, se eu traduzo agora, Denise? Pode sim, pode sim. E ele está falando que a raiva é quando você se sente superior ao outro, você é melhor do que o outro. Yes. Yeah. So anger arises as a protection reaction to the underlying problem of pride, man inside. You see, I am something, I am better, I am superior, I understand better than him or her, you see. Então, isso é você, you went too far, so just miss okay. It. Anger is the soldier. É o soldado. That protects protege. The desire of pride inside, you see. I am something. Protege aquela pride que você é superior. O orgulho de ser superior, né? Yeah, you see, in other words, if you really look at it, if you really subtly look at all incidents of anger, it is because you are giving importance to I am somebody, I am something. Quando você vê alguma coisa de raiva, você dá muita importância de que eu sou alguma coisa. You see? You know, and this whole science is to move you away from any sense that you are something. Aí essa ciência toda é para botar você longe dessa ideia de que você é alguma coisa. Yeah. You see, this Elena is a complex that was created in the last life and it is discharging this life and we are everything. The Amapura is everything. You see, as the eternal one. Okay, so Elena, então, que eu entendi, é o complexo de o que veio da vida anterior, que eu tô só discharging que aconteceu. Yeah. And in that discharge, you know, Elena may get depressed, Elena may get elevated and excited, and then again get depressed and excited. This is all evidentiary, you see. Então, essa evidência que a Elena fica deprimida e excited, feliz, deprimida. Okay, and so this is, if you are... Now, we are not talking about pathological depression. Where, you know, deep depression where the brain chemicals are lacking so that the person is depressed all the time, even when the world is beautiful, you see? And we're talking about neurotic depression, where, you know, what we call circumstantial depression, you know, evidentiary depression, you see? Falando sobre a depressão circunstancial, neurótica. Yeah, and you know, 90% of the depression is like that only. These people are unhappy, so they blame others. A depressão é desse jeito, que ele está infeliz e está com raiva de todo mundo. And that depression goes away with this light that we have been talking about since the satsang began, you know? That depression, you know, this kind of elevations and depressions because the body is not feeling good, the mind is not feeling good. A gente está falando dessa depressão que vai e vem, né? Não da depressão química, que é problema químico no cérebro, né? You become free from it by understanding this knowledge of the other state, okay? E nós ficamos livres dessa depressão com o conhecimento do Vyavasthit. Usually the one who is going up and down like this, they are not depressed. The depressed people are down and down and down. As pessoas que têm esse sobe e desce, normalmente não são essas pessoas deprimidas. O deprimido, clinicamente deprimido, ele vai sempre para baixo, né? Yes, there is. Of course, this is not counting the bipolar depression. They can go very up, very up. Ele não está falando também da depressão que é o bipolar, né? Pessoa que tem... They laugh and smile and party with you and next day they are, you know, not getting out of bed. You know, that kind of stuff. Yeah. Right? But
in answer to your question, the depression part of it is, you know, instead of blaming depression, blame the lack of energy of the Amapura. Yeah, the Amapura energy has become weak, you see. Para culpa da falta da energia da alma pura na depressão. Don't blame the kashai reactions, don't blame the anger, don't blame that. Don't blame. Just move on. Say, não culpe a raiva, o kashai, culpe a falta de energia da alma pura. Just, you know, and with the alma pura energy and with this penance that we talked about, a beautiful energies, more energies will rise here. Then these things are like mosquitoes, you know, they just bite you, nothing else. A gente cultivar essa a penitência interior e essa luz da alma pura, as coisas vão só fazer uma picadinha, não vão nos afetar. Okay, my dears. Okay, thank you. Very nice. You know, thank you for your presence. I really appreciate this. You know, we are deeply grateful, Elena, Denise, and I. And we just do namaskars to each one here. We start with Elena. And Elena. Jai Sachidana Shudhatma Bhagwan. And we come to Denise. Denise. Jai Sachidana. Jai Sachidana. Bia. Jai Sachidana. Jai Sachidana. And Elaine. Elaine. Yes, we will do Jai Sachidanand to Simandar Swami. Jai Sachidanand. And then we come to Sinira. Sinira. Jai Sachidana. Jai Sachidana. Jai Sachidana. And Claudia. Jai Sachidanand. Jai Sachidanand. Wow. And we do Dr. Jose Hantenes. Jai Sachidanand. And we have one person all the way from Simandar City. Let's say Jai Sachidanand to Marcia. Marcia. Jai Sachidanand Shuddha. Jai Sachidanand Shuddhatma Bhagwan. Jai Sachidanand. Okay, so, all right. Until next week, we have the 9 times test of scientific circumstantial evidences with the people that are close to us, okay? I'll try. Yes. I'll try hard. Yes, we are. And I tell you. I'll tell you. We'll all pass. The intention, will pass us, you see. Okay, bye. Bye-bye. Denise, espera aí, que ele falou para essa semana, né, a gente ter esse teste, ver se a gente passa durante essa semana, né, pegar uma pessoa... Que... Ah, é verdade, esqueci de traduzir. É, para a gente não esquecer que a gente tem que fazer essa experiência esse ano. All right. Essa semana. Bye-bye. Bye-bye, Jay.